muito triste, infelizmente, só hoje, em ocasiões diferentes, morreram três cantores bem famosos em suas regiões, e um deles foi o cantor Samuel Santos, vocalista da banda Shot dos Garotos. Ele morreu em um acidente na madrugada deste domingo, na altura do quilômetro 284 da BR-101, na zona rural de Laje, na Bahia. Um passageiro do carro do artista também foi a óbito, depois de um veículo bater em uma carreta, segundo detalhes do site Notícias G1. Conforme reportado pela plataforma online da Globo, Samuel Santos voltava de um show no momento do acidente. A Polícia Rodoviária Federal, até o fechamento desta edição, não havia fornecido detalhes sobre a causa e as circunstâncias da batida. O acidente foi registrado na delegacia de Laje, que ficou responsável em fazer a perícia e a remoção do veículo. O caso é investigado e testemunhas já foram ouvidas pelo agentes. No Instagram, o perfil da banda Shot dos Garotos confirmou a informação e prestou solidariedade para os familiares e amigos de Samuel. Em meio à dor, agradecemos as orações e reforçamos nosso pesar aos familiares, parentes e amigos. Público, o administrador da rede social da banda nordestina. Fãs do grupo musical, na postagem feita pela banda, lamentaram a morte de Samuel. Que tristeza, postou uma seguidora. Descanse em paz, desejou um fã do cantor. Pois é, gente, desejamos, né, que Deus conforte o coração dos familiares e que ele possa descansar em paz. Pois sabemos, né, que o mundo é cruel. Estamos vivendo em um momento bastante complicado de pandemia, em que todo cuidado acaba sendo pouco, porém é muito preciso, né? Estamos vivendo em um tempo que muita gente está morrendo. Então desejamos, né, que Deus nos abençoe e que nada de mal nos aconteça. E se você chegou até aqui, deixa o like, se inscreva no canal e, se assim que Deus nos permitir, voltaremos com o próximo vídeo. Fique com Deus, uma ótima semana e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.